E nós vamos contar uma história, Andeja das Sete Águas. Nós vamos pedir, fazer um pedido para que o ser humano passe a cuidar mais da água, porque não adianta nada toda a nossa tecnologia, todo o nosso avanço, se a gente está acabando com a água. É por isso que eu vou lhe mostrar outros mundos. Mundos que existem por aí, mas ninguém vê. Você vai sentir, vai participar e trocar emoções com sete povos. Esse é um projeto que tem mais de 30 anos. Eu já fiz ele em quase todo o Brasil. Mais de 400 mil criaturas. Aí não, Andeja, aí não! Então eu estou aqui com a turma que faz. Nós somos em 200 criaturas, entre 5 e 67 anos. Aqui é uma forma de uma vez por ano você trocar ideias, né? De você trocar emoções, trocar experiência, formas de vida. Por que que os jovens hoje estão muito assim, revoltados com tudo, meio sem saber o que fazer? Porque ninguém pergunta pra ele o que ele gosta, o que ele quer fazer. Essa ópera chama atenção para isso. O que, que adianta toda a nossa sabedoria, nossa tecnologia, nossa ciência, se a gente não está ligando para o vital? Bate na cara do consumo. Bate na cara da poluição. Porque todo ser humano tem uma arte dentro de si. Não só na música. Você concorda? Que você é sensível para pintar, para tocar. As pessoas estão cada vez mais distanciadas, né? E o ser humano, ele necessita do calor do outro. Tá no reino, que você trouxe na canoa. Trouxe ouro.